Este é um vídeo para atualizar a questão da Ucrânia, já que houve alguns desenvolvimentos grandes aí nos últimos tempos. Importante lembrar, nós temos aqui no História Online um debate ao vivo feito quando essa questão estava muito forte na mídia, que foi no dia 12 de março. Se você consultar os nossos posts, se você for descendo um pouco aí o nosso site, você encontra, ok? De lá para cá, algumas mudanças importantes aconteceram. Temos a confirmação de que uma parte da Ucrânia, que é a Crimeia, agora é parte da Rússia, ela é uma parte de fato, ainda que muitos países não queiram reconhecer, e a crise se transformou numa outra questão, que diz muito mais respeito ao que vai ser o futuro da Ucrânia. Gostaria de voltar um pouco no tempo e pensar na Ucrânia como um todo e entender tanto a questão local quanto a questão geral que envolve aí esse país. A Ucrânia é um pedaço do antigo Império Russo e depois da União Soviética. Ela tem uma etnia própria, que são os ucranianos, que são maioria no território, apesar de na península da Crimeia eles serem minoria, e isso é um dado que mais para frente será importante. Então temos uma parte aí do território do antigo Império Russo, depois da União Soviética, que é hoje a República da Ucrânia. A Ucrânia conseguiu a sua independência apenas em 1991, quando a União Soviética vem abaixo e as várias repúblicas soviéticas se separam da Rússia, dão origem a um mapa bastante diferente daquele da época da Guerra Fria. Temos um cinturão de novas repúblicas em torno da Rússia, por assim dizer. Então nós temos aí já uma questão interessante. Temos uma Ucrânia que foi parte, por muito tempo, da esfera de influência russa, e que, inclusive por isso, na época do governo do Stalin, principalmente, recebeu muitos russos. Esses russos vão se concentrar basicamente em duas regiões, russos étnicos, um povo russo. Essa concentração vai se dar principalmente na península da Crimeia, onde a Rússia mantém a base de Sebastopol, uma base naval, desde o século XIX, na verdade, da virada 18 para o 19, e essa população russa vai se fixar também no leste da Ucrânia, em torno principalmente das regiões que hoje são muito famosas, como Lugansk e Donetsk. Essas regiões vão sofrer um surto industrial sob o governo soviético, isso se inicia sob o governo do ditador Stalin e continua depois. Então nós temos uma Ucrânia que não é formada apenas por ucranianos étnicos, portanto, apesar deles serem quase 80% da população, nós temos na Crimeia uma maioria quase de 50% de russos étnicos e temos no leste minorias muito expressivas, minorias muito grandes de russos. Isso para fazer um apanhado geral para quem está acompanhando a notícia. A crise se centra basicamente no leste e na região da Crimeia. Essa crise, de uma certa forma, começa na década de 50, quando a região da Crimeia, a península da Crimeia, dentro do contexto da União Soviética, essa península é passada da Rússia para a Ucrânia. Até a década de 50, a região da Crimeia era território russo. E essa é uma questão que vai emergir novamente agora em 2014. Esse é um ponto importante. O segundo ponto é o fato de nós termos aqui uma disputa em torno de gás e do abastecimento de gás, principalmente da Europa. A grande receita para o ressurgimento da Rússia como potência, hoje potência econômica, apesar de ainda uma potência militar, a receita foi o uso da energia. O atual presidente e eterno governante da Rússia, Vladimir Putin, está, né, no poder aí desde os anos 2000, dá a sensação de que assim vai continuar, esteja ou não à frente do governo. Vladimir Putin tem um projeto muito claro. Na verdade, ele tem um doutorado em economia a respeito de como usar a energia para reconstruir a economia russa após o colapso da União Soviética. Esse é um ponto importante. E ele foi agente do então Serviço Secreto Soviético, a KGB. E depois participou da direção do atual Serviço Secreto Russo, FSB. Então nós temos um cara muito bem conectado, muito preparado. A Rússia entra numa grande crise nos anos 90, por conta do fim da União Soviética, e aos poucos, nos anos 2000, ela começa a se separar. Perdão, ela começa a superar a crise. Em paralelo, nós tivemos a separação dos territórios que tinham sido parte da União Soviética. E aí o que vai acontecer é o seguinte: por uma ironia, de uma certa forma, o crescimento energético da Europa, o crescimento do gasto energético europeu, depois da Guerra Fria, acabou transformando a Rússia
num parceiro comercial no sentido do fornecimento de gás, apesar das diferenças da época da Guerra Fria, a economia às vezes vai por fora das ideologias, ela às vezes não se mantém tão ligada aos discursos ideológicos. Já havia uma rede de abastecimento de gás russo para todo o leste europeu, que era a esfera de influência soviética. Então foi uma questão de conectar essas redes. E olhando para o mapa, percebemos que a Ucrânia é peça-chave. A Ucrânia é por onde passa muito disso. Essa é uma disputa que já vem, então, de algum tempo. Internamente, a Ucrânia, na década de 90, agora independente, passa a fazer a transição para o capitalismo, que todos esses países foram obrigados a fazer, e gradualmente se torna mais importante. Mas também passa a discutir um projeto de país, o que nós queremos ser, por assim dizer. Nós temos um país bastante novo, no caso da Ucrânia, e com minorias russas expressivas em regiões estratégicas, caso da Crimeia, pela sua base militar, caso do leste, que foi industrializado pela União Soviética, e é hoje a região mais rica, produtiva do país, e onde existe ainda, e isso você vê em entrevistas com ucranianos, uma certa memória afetiva ou positiva da época soviética. Não no sentido da falta de expressão, do domínio soviético, mas do crescimento econômico, que essa região depois não voltou a ter. Hoje, essas pessoas de origem russa e que têm esse apego com a Rússia também olham para a Rússia como uma referência, um país que é potência, um país em que os aposentados têm pensões maiores, um país que herdou do sistema soviético um sistema universal de saúde, com todas as críticas que podem ser feitas à União Soviética, não são poucas. A questão do acesso universal, que é muito do Estado soviético, se manteve na Rússia, até por ser um direito adquirido, difícil de retirar da população. Então temos aí algumas questões. Nos anos 2000 nós temos então uma Ucrânia decidindo o seu perfil, quem seremos nós, e ainda um pouco dividida entre a herança russo-soviética e um futuro, quem sabe, integrado à Europa, mas temos também uma Rússia em ascensão novamente, com base nessa questão energética. Já em 2004 isso é notado na eleição ucraniana. Em 2004 houve uma eleição na Ucrânia, seguida de uma chamada Revolução Laranja. E o que acontece basicamente é o seguinte: havia um candidato pró-Europa chamado Viktor Yushchenko e um candidato pró-Rússia chamado Viktor Yanukovych, o mesmo presidente derrubado agora em 2010. O que aconteceu? Perdão, eleito em 2010, derrubado em 2014. O que aconteceu? Houve a vitória do presidente pró-Rússia Viktor Yanukovych, mas essa vitória foi contestada pela população que sai às ruas e dá origem à chamada Revolução Laranja, e a vitória foi contestada pela própria Suprema Corte, que declara que houve fraude. Então, apesar do presidente pró-Rússia ter vencido em 2004, o que traria a Ucrânia de volta para a esfera da Rússia, esse presidente não consegue tomar posse por conta de uma acusação de fraude. Assume o candidato pró-europeu, que faz um discurso muito parecido com o de outras ex-repúblicas soviéticas, no sentido de aproximar este novo país da Europa e não da Rússia. Seu governo foi sabotado de várias formas. Em 2006 e 2009, a Rússia chega a interromper o fornecimento de gás tanto para a Ucrânia quanto para a Europa. Houve uma série de questões em que a Rússia usou o seu poder econômico para mostrar que ela ainda tinha poder sobre a Ucrânia, de modo que em 2010 o mesmo Viktor Yanukovych, fraudulento na eleição de 2004, que não conseguiu assumir, vence. Então em 2010 temos uma Rússia mais satisfeita com a Ucrânia, já que a Ucrânia está mais ligada a ela. Ainda assim, Viktor Yanukovych buscou uma política que aproximasse os setores divergentes. Por quê? Porque o país se divide claramente, como eu já disse, entre um leste pró-Rússia e agora um oeste pró-Europa. Isso é visível nos mapas eleitorais. E o presidente Yanukovych tenta, de uma certa maneira, vencer essa diferença, superar essa diferença. E faz uma aproximação econômica com a Europa na medida do possível, nunca deixando de perder de vista o interesse russo e a força russa. Pois isso, de uma certa forma, sai um pouco do controle também, quando ele é chamado para assinar um acordo de integração com a Europa. Ele talvez não tenha percebido, ou talvez não tenha avaliado bem, o peso que a Ucrânia tinha nos planos europeus. Aqui é importante ter em mente: a Ucrânia, a Rússia e a Europa. Pois o que vai acontecer? A Europa faz uma proposta para a Ucrânia de integração econômica, livre comércio, que seria o primeiro passo para a entrada na União Europeia. Isso é no fim do ano passado, de 2013. A Rússia reage,
fazendo fortes pressões, segundo o próprio presidente na época, para que isso não acontecesse. E aí o que nós temos é o presidente, em novembro, voltando atrás, se recusando a assinar o acordo com a Europa. Explode o que na imprensa, ou pelo menos foi apresentado assim, parecia quase uma primavera ucraniana, todo o povo na rua, muitas cenas da capital. Com a presença de grupos fortemente dispostos ao conflito, com a presença de grupos hoje sabidamente pró-fascistas ou quase neonazistas, as manifestações se arrastam por 3 meses, no que parecia ser um levante geral no país, até que o governo é declarado vago. O parlamento declara que o presidente não tem condições de governar e ele é derrubado e assume um governo interino, que recentemente deixou o poder já que houve eleições. Pois bem, parecia que estava tudo resolvido, que o povo ucraniano, em uníssono pelas ruas, havia derrubado um presidente incompetente pró-Rússia. Aí surgiam os outros problemas. Esse presidente foi eleito em 2010. E aí nota-se uma agitação maior no leste, em especial na Crimeia. E a Crimeia, rapidamente, isso já foi alvo de uma série de comentários aqui no História Online, começa um processo de separação. Com quais argumentos? Ela, a Crimeia, desde 1994, já era uma república dentro da Ucrânia. O que quer dizer isso? Por ser uma região onde há uma maioria diferente da maioria do resto do país, ou seja, na Ucrânia os russos são minoria, mas na Crimeia são maioria, o que vai ocorrer é que eles têm já um regime diferenciado, eles têm mais liberdades em relação ao governo central, eles têm uma série de leis próprias e até um parlamento próprio. Com base nesse argumento, eles vão declarar a sua independência. Primeiro é feita uma consulta, a população, e esse é um ponto polêmico, a população aceita a separação em relação à Ucrânia e depois a anexação à Rússia. A Rússia simplesmente, em tese, aceita que a Crimeia volte a fazer parte do seu território. Então, ao pé da letra, o que ocorreu foi uma separação da Crimeia em relação à Ucrânia e depois uma união à Rússia. As críticas. Primeiro, que isso foi feito na presença de tropas militares russas, já que os russos têm uma base na região e isso seria uma espécie de coação. A segunda, que isso seria inconstitucional, no sentido de que a Crimeia tem autonomia, mas não poderia sair da Ucrânia, a autonomia não chegaria a esse ponto. Aceita a Crimeia pela Rússia, começa a agitação no leste. E aí as províncias de Lugansk e Donetsk, principalmente, começam a se mexer bastante também, que é o que ainda está nos noticiários, rebeldes armados, a tensão se eleva, tropas russas aparecem na fronteira da Ucrânia dizendo que vão levar... que vão defender os interesses russos na região e vão levar qualquer ação violenta do governo contra essas populações como algo a ser respondido. O que ficou muito claro nessa situação é que, na verdade, aquela Ucrânia unificada pró-Europa não existe. Existe um leste pró-Rússia e um oeste pró-Europa. Também há um outro lado nessa história. Grupos como o Pravi Sector e os Voboda, que participaram das manifestações na capital e nas províncias em que houve manifestações, não foram todas, esses grupos são da extrema-direita nacionalista ucraniana, inclusive contra a presença de russos na Ucrânia e com tendências fortemente ligadas ao fascismo. E essa é uma coisa que se liga a um cenário maior de aumento da direita na Europa. E esses grupos receberam apoio europeu. O que nos coloca numa situação complicada, porque na verdade não há santos nessa história. Nem o governo Vladimir Putin é ingênuo, mas nem os europeus estão apoiando o melhor dos grupos para se apoiar na região. E aí gerou-se toda uma questão durante o período do governo interino, já que o governo interino incorporou elementos dessa extrema-direita xenófoba e fascista da Ucrânia. E os russos do leste se dizem ameaçados, se sentem ameaçados por esse ultranacionalismo. No ponto em que estamos hoje, estamos na metade de junho, a Crimeia passou a fazer parte da Rússia, isso é fato, independente das críticas globais, e o leste ainda quer. Mas houve, no dia 25 de maio, uma eleição que levou ao poder o senhor Poroshenko, que é um candidato, era um candidato pró-Europa e que faz um discurso pró-europeu. A dúvida aqui agora é saber qual vai ser a resposta da Rússia. Muitos diziam que a Rússia ia invadir o leste pediu, os separatistas do leste pediram essa invasão, nada aconteceu. Há várias maneiras de enxergar isso. A primeira, a Rússia deu uma demonstração de força na questão da Crimeia, que é muito típica do governo russo, em especial de Vladimir Putin, numa região em que ele sabia que ele tinha amplo apoio, uma base militar, e um cenário político que, apesar de ser criticável e polêmico, era favorável, qual seja o fato da Crimeia já ser uma república
dentro da Ucrânia. Portanto, isso facilitava e o Putin pôde simplesmente dizer que ele não, de uma certa forma, que ele não fez nada, ele simplesmente aceitou novamente que a Crimeia fizesse parte da Rússia como tinha feito no passado. Então, esse é um primeiro ponto. Temos aí um segundo ponto, que é algo a se pensar. Alguns analistas disseram que Vladimir Putin errou, que isso ia afastar de vez a Ucrânia dele e etc. e tal, e que ele iria inclusive invadir o leste. Não foi ainda feita essa invasão. E há quem diga que, na verdade, o Putin conseguiu exatamente o que queria. O quê? Demonstrar força e fazer uma pequena expansão. Isso aumenta a sua popularidade frente a questões internas, como a repressão aos homossexuais, como a repressão aos dissidentes. Há críticas ao governo Putin, sim. A repressão aos povos do Cáucaso. Então, isso teria sido uma manobra que desviou o público dessas questões, o que é uma receita muito comum em política. Os analistas, alguns, dizem que foi um tiro no pé, porque isso empurra a Ucrânia, de vez para os braços da Europa. A verdade é que a Europa já queria a Ucrânia, e esse é um outro ponto. Do ponto de vista russo, a expansão europeia, da União Europeia, a expansão da OTAN sobre o leste europeu sempre foi visto como uma agressão aos seus interesses. Eu não estou aqui defendendo uma posição ou outra, mas colocando a posição russa. Os russos já tiveram uma zona de influência até a metade da Europa, incluindo países como a Polônia, como a antiga Tchecoslováquia, a Romênia, a Bulgária, a Hungria, metade da Alemanha, né? Além dos estados que se separaram da União Soviética, os três estados do Báltico, Estônia, Letônia, Lituânia, Belarus, Moldávia e Ucrânia, para ficar só no leste europeu. E tudo isso praticamente foi engolido pela União Europeia e pela OTAN. Uma expansão sobre a Ucrânia seria uma forma também de botar um freio na OTAN. Poxa, Daniel, mas isso vai levar a Ucrânia de vez a pensar na Europa e leva a Europa a buscar uma forma de abastecimento que não dependa da Rússia. Perfeitamente. Isso de fato ocorre. E por um lado pode ter sido um tiro no pé no sentido de apressar a Europa na busca por novos parceiros. Por outro, por uma outra análise mais fria, o fato é que já não é de hoje que a Europa se incomoda com essa dependência em relação à Rússia e busca outros parceiros. Então a Rússia talvez tenha aproveitado também um momento geopolítico em que ela ainda podia usar essa carta. Nós temos um cenário eleitoral confuso na Europa, uma Europa ainda em crise, uma OTAN em crise, Estados Unidos se retirando do Afeganistão, recentemente saídos do Iraque, não buscando uma intervenção na Síria, que é também um país com apoio russo. Quer dizer, já há um xadrez russo na geopolítica que se desenvolve há mais tempo, basta ver os vetos a intervenção na Síria, basta ver o fato de que, na verdade, a Rússia também protege um pouco o Irã das piores sanções no Conselho de Segurança. Há um choque entre Rússia e Ocidente, já não é de hoje. Mas há também uma ligação mútua na economia. Eles são aminimigos, como diria George Orwell no seu famoso 1984. E esse é um ótimo termo nesse caso. Os dois precisam um do outro, União Europeia e Europa e Rússia, e ao mesmo tempo não se entendem bem, ainda há vestígios da Guerra Fria e de outros períodos históricos anteriores. O fato é que, por um lado, sim, Putin pode ter empurrado de vez a Ucrânia para os braços da Europa. Por outro, é o caso de se perguntar se isso já não seria um processo natural. Na ausência dessa crise, será que essa migração da Ucrânia para a Europa seria evitável? Talvez não. Houve quem dissesse também que Putin não quis anexar o resto da Ucrânia por duas razões. Por um lado, ele teria percebido que ele errou, estes são argumentos. E aí, voltado atrás, as sanções econômicas europeias estariam fazendo efeito, coisa difícil de avaliar. Por outro lado, por um lado um pouco mais sofisticado em termos políticos e mais insidioso, há quem diga que o ideal agora é que a Rússia ainda tenha uma parte da Ucrânia que seja pró-Rússia, mas continue Ucrânia. Pois assim, a Rússia sempre terá dentro da Ucrânia os seus simpatizantes. E quem vote, por exemplo, a favor dela, a Rússia. Em outras palavras, dividir completamente a Ucrânia seria ficar com um pedaço dela, mas o resto certamente se ligar à Europa e cortar totalmente os laços com a Rússia. Já o caso de uma manutenção de influência seria interessante também. E por fim, é importante lembrar o seguinte. A Rússia nem de longe está isolada, como alguns comentaristas colocaram recentemente, já que uma outra carta na manga que o senhor Vladimir Putin vinha trabalhando era um grande acordo, são dois grandes acordos. Um grande acordo de fornecimento de gás com a China, que acabou de ser
Feito. Isso é um acordo para 30 anos. O que quer dizer, de uma certa forma, que é claro que o lucro que a União Europeia dá para a Rússia em termos de compra de gás é importante, mas a China, com seu crescimento, poderia suprir isso muito bem. Ou ainda, em outras palavras, não, a Rússia não depende mais do mercado europeu. Em segundo lugar, a Rússia montou um bloco energético, uma união, ao qual ela tinha convidado a Ucrânia para participar, que inclui o Cazaquistão, que também é um grande produtor de gás e uma rota importante, ela própria, Rússia e Belarus, que é uma Bielorrússia, que é uma outra ex-república soviética no leste europeu. Quer dizer, a Rússia tem conseguido fixar uma posição geopolítica e estratégica importante. Belarus, assim, não entra para a União Europeia e é uma outra rota importante de gasodutos. A Ucrânia ainda está se definindo, já faço esse comentário, e a Rússia agora é aliada da China. Então temos uma queda de braço que envolve uma série de outras questões. E o que será da Ucrânia neste meio termo? Isso é difícil prever. O atual presidente Poroshenko é pró-europeu no discurso e diz que buscará essa integração econômica com a Europa. Por outro lado, resta saber como a rebelião no leste vai continuar. Recentemente, helicópteros foram derrubados, soldados foram mortos. Ela ainda é uma rebelião com características até de conflito armado abertamente, conflito com características de guerra, helicópteros sendo derrubados, confrontos, apesar de pequena intensidade. E resta saber também, se pacificada, como é que a Ucrânia vai se comportar. O fato é que a Ucrânia está ainda definindo também a sua identidade. Ela é um país recente, com um histórico de domínio por outros países, no caso a Rússia, nas suas várias fases, imperial ou soviética. E os próprios ucranianos precisam decidir quem eles são, quais são os seus interesses. E esse é um ponto ainda para pensarmos. Portanto, o que nós temos é um quadro bastante complexo. Mas atualmente, nós estamos no meio de junho, este é o cenário. Temos uma Ucrânia com um novo presidente recém-eleito, temos uma Rússia confortável na sua ligação com a China e o seu novo bloco energético, uma Europa ressabiada, buscando outras fontes, mas ainda também incapaz de romper com a Rússia. Parece, aí talvez seja uma opinião muito pessoal, que a Rússia ainda sai ganhando nesse cenário, a confirmar. Até breve, farei um comentário também sobre a questão da Guerra da Crimeia, que é um ponto importante esse ano.